E aí, rapaziada, esse vídeo eu vou dar uma improvisada aqui, porque tá muito corrido, galera. Estão todas ligadas as plaquinhas, como vocês podem ver, é bem parecido com outro projeto que já foi postado aí no canal. Mas tem algumas coisas aqui bem específicas que eu precisei. Tô abaixando naquela mesa, tá ligado? Na mesa ali, vindo o sinal aqui direto para as plaquinhas. Teve algumas coisinhas nesse projeto aqui que eu precisei fazer umas modificações de acordo com a necessidade. E outra, galera, tá bagunçado hoje aqui, tá corrido demais. Vai ser um vídeo bem raiz mesmo, é pra gente trocar umas ideias aqui. Que tem uma galera que tá vindo no WhatsApp aí fazer também umas perguntas aí a respeito dessas placas. E nesse caso mesmo, por exemplo, para você que quer fazer a utilização dela com poucos transistores, você pode observar que essa régua aqui, ela está completa, mas ela está dividida em 3 canais. Então, a finalidade é usar essa placa está ligada em sub, essa aqui está ligada em médio grave, essa daqui está ligada em agudo. Esse transformador está alimentando todas. Uma fonte que, nesse caso aqui, a gente vai falar já desse transformador, que eu tive que enrolar ele ontem, galera. Eu tô ainda com o dedo doendo porque eu não tenho muita prática com esse negócio de transformador para estar enrolando. Quando tem muita necessidade que eu faço esse tipo de coisa. Enfim, mas precisei, né? Porque era um transformador de 12 volts, aí eu precisei aumentar a tensão dele para estar alimentando os nossos amplificadores aqui. E é uma das coisas que a gente vai falar nesse vídeo também, sobre a questão da fonte e sobre o circuito dessa placa. Porque, galera, para quem tem dúvida ainda, essa placa até os 100 volts, o fabricante manda ligar sem problema nenhum. Com a tensão mais baixa, ela vai funcionar também. Você não pode colocar, por exemplo, poucos transistores e querer colocar os 100 volts. Não, 100 volts é para quem vai usar com toda a régua, com essa quantidade de transistores trabalhando todos em paralelo. Mas nesse caso, por exemplo, aqui que eu estou trabalhando com a tensão, ela está saindo ali 50 volts do transformador aqui, seria os 50 mais 50. Depois do diodo, ela está indo para 70 volts, por aí. Eu estou medindo ali na minha rede, na entrada, 212 por aí. Essa tensão, quando subir, por exemplo, para 230, ela também vai subir um pouco na saída. Mas mesmo assim, ainda vai ficar dentro de uma margem para trabalhar, por exemplo, como eu estou fazendo aqui, eu estou dividindo 3 pares para um canal de agudo, 3 pares para um canal de médio e 5 pares para o canal de sub, né? Que vai ser esse canal aqui que está ligado separado, já preso na própria régua. Esses aqui a gente vai parafusar na própria caixa, que esse sistema vai ser também ligado, ativar uma caixa, né? Então a gente vai fazer a colocação dele dentro da caixa, que inclusive eu estou testando com ela, o cliente trouxe aí. E eu tô fazendo primeiro os testes aqui na bancada para depois a gente inserir lá dentro da caixa. O painel vai ser aquele. Eu furei ele alguns dias e não coloquei na caixa ainda porque tava precisando terminar logo essa parte do amplificador. Aí agora, quando eu for colocar lá na caixa, eu vou fazer a ligação das bobinas de entrada do transformador nas chaves. Tanto para mudar 127 e desligar o amplificador. Aqueles XLR ali vão ser saídas. Eles não vão ser, no caso, linha. Eles vão ser para a saída de médio e a saída de agudo. A saída do sub já fica ligado dentro da própria caixa de sub, né? Que são 2 falantezinhos de 12. Aí essa caixa pequena aí tem 2 falantezinhos de médio, um drive de corneta e super tweet. Óbvio, todo mundo que gosta de som pretende fazer mudanças futuramente, mas a caixa que veio até a mim para ligar é essa. Então a gente vai ligar nessa caixa de sub, que é a caixa que fica, digamos que tem mais espaço para a gente colocar o transformador dentro e fazer aquela inserir o painel, né, para você ter os comandos ali. Então assim, fica muito corrido, principalmente chega esse final de ano, meio de ano, às vezes o pessoal chega com muito serviço e não dá para estar gravando o vídeo. Esse vídeo tá sendo bem raiz mesmo, mas eu tenho certeza que vocês vão tirar muita dica boa aí, galera. Eu vou deixar também esse circuito aí para vocês baixar, já editado aí no primeiro comentário fixado, para você que quer fazer a placa direto com a utilização direta dos 3 pares na saída dela direto, sem precisar usar mais nada, só daqui para todas as bases em paralelo, que seria esse primeiro terminal aqui do transistor, o meio seria o coletor e aqui o emissor. Todas as bases juntas, todos os coletores juntos e todos os emissores juntos. Isso dá a linha positiva e dá a linha negativa também. Assim, é um amplificador, galera. Eu costumo usar essa placa porque ela, para essas aplicações assim, para amplificadores de pequena,
média e alta potência, a depender da configuração, você pode mudar alguns componentes. Vocês observam que aqui eu não mudei ainda, aliás, eu não acrescentei todos os componentes porque não há necessidade. E nesse caso aqui eu coloco esse trimpote para a gente poder ter esse ajuste aqui de bias. Depois que você fazer todos os ajustes, você pode substituir esses trimpotes aqui, que seria no caso esse, e o de volume aqui da entrada, para resistores fixos. No caso do volume aqui da entrada de som, é substituído por um potenciômetro. Eu estou colocando o trimpote para fazer esses testes assim na bancada. E como os ventiladores também, eu preciso aumentar a potência, tem que ter uma refrigeração, aí eu ligo de forma improvisada, mesmo que todas essas coisas vão ser ligadas de forma definitiva quando tiver na caixa. Então vai ser ligado ventiladores, todos nos seus devidos lugares, nas fontes adequadas. Eu estou usando esse trafozinho pequenininho aqui para alimentar somente os ventiladores, não faz parte do circuito que está funcionando aqui as placas. É apenas um transformador mesmo que está fazendo a alimentação de todo esse amplificador, que seria os 3 canais, né? Uma fonte. O que eu faço aqui? Vê só, se vocês observar aqui, eu tenho esse fio e esse outro aqui que sai do transformador, vem direto para cá. Apenas esses dois e não mais nenhum. Eles fazem aqui, no caso, na ponte, se você observar ali, ó, aonde entra a tensão alternada, eu jampeio as duas entradas, ó, e eu venho com um fio do transformador e o outro fio passa a ser o terra geral lá dos capacitores. Ali são fontes separadas. No caso, eu coloquei uma fonte para o sub e coloquei essa outra fonte separada aqui para as placas de alta frequência, para não ter interferência. Nesse caso, são tantos capacitores assim, porque eles estão ligados em paralelo e séries para aumentar a tensão, porque eles são de baixa tensão. Eu preciso aqui, como eu tenho muito desses capacitores que eu acabo reaproveitando das fontes, eu preciso utilizar eles de alguma forma. Eu sempre acabo utilizando essas bases assim, ó, completas. Eu faço as modificações das ligações. São capacitores de alta qualidade também. Eu só faço a ligação, a modificação para necessidade, de acordo com a tensão que eu quero. Perde um pouco na capacitância, mas levando em consideração que capacitor tá caro, né, galera? É uma maneira bem útil de a gente estar aproveitando essas fontes aí. Galera, nesse caso desses transformadores quadrados, é possível a gente desmontá-los para você alterar a tensão. Quando são toroides, não tem como. Esse formato assim, não tem como você desmontar, tirar aquela massa ali. Então, fica inviável. Nesse caso, eu tinha esse transformador até guardado ali e acabei lembrando, de acordo com a precisão, eu vou aplicando as coisas. Eu peguei ele, desmontei só o secundário, peguei o 12 volts, calculei quantas espiras de fio, reduzi um pouco a bitola do fio, porque era muito grosso para 12 volts, e agora ele tá dando lá 50 volts aqui. Então esses 50 volts para esse amplificador aqui é mais que o suficiente, atende muito mais que a necessidade de corrente do amplificador, porque quando eu estou aumentando o som aqui, tá caindo apenas 1 volt. Então 1 volt, isso pode cair até na rede. O transformador ainda tá dentro de uma margem bem mais que a segurança, e é uma forma de a gente aproveitar também esses transformadores. Eu compro baratinho, a gente tem que, o canal aqui, o intuito é esse, a gente está reaproveitando esses materiais. No caso das placas, eu compro as placas já prontas, só faço montar os componentes. Mas as barras de alumínio também são barras com uma régua, também são de fábrica. Agora, no caso dos transformadores, que é uma coisa muito cara, e a gente tem vários vídeos aí aproveitando esses transformadores. Inclusive, galera, tem vídeo aí de transformadores toroide, a gente fazendo várias ligações para autotransformador, para amplificadores de alta potência. Esse não é o caso desse amplificador, que ele não precisa ser autotransformador, mas pode sim também alterar as bobinas de saída de um transformador desse, para você conseguir que ele seja autotransformador. E como ele está obsoleto para o mercado automotivo, a gente compra bem baratinho nas lojas de som, né? Esse é um modelo para 70 amperes, e eu acabei, no caso, só tirando o secundário. O primário é o que veio nele mesmo. Dá trabalho, dá, galera, mas não é nada impossível, não. Eu comecei ontem de noite e hoje pela manhã já estava pronto, o transformador já está tocando. O som tá só fechado aqui, mas vocês observam que é apenas ele que está alimentando aqui. Então, eu não
tô tendo como gravar, galera, principalmente quando chega esses períodos de festa. É muito complicado para mim e eu moro no interior, tem muita coisa extracurricular aqui da eletrônica que me toma tempo também. Mas esse tipo de vídeo assim eu tenho que trazer para vocês, porque eu tenho certeza que dá várias ideias aí para vocês conseguirem aproveitar também materiais. Eu vou fazer um vídeo futuro desmontando e fazendo essas modificações nesses transformadores aí, para a gente, né, aprimorar mais essas nossas ideias aí, que com certeza você vai poder aplicar não só em amplificadores, talvez em outros equipamentos que tem essa necessidade de uma corrente razoável, né? O tamanho do transformador, galera. Minha mão aqui, ó. Então, um transformador considerável. Já tem outro vídeo, galera, fazendo aferições com essa versão desse amplificador com a topologia para poucos transistores. Para você que ainda não viu, vou deixar o card desse vídeo aí para você tá dando uma olhada também lá. E também falando sobre a construção dessa fonte, a maneira que a gente utiliza vários capacitores de baixa tensão para chegar, né, um resultado razoável de tensão. Nesse caso ali, tá medindo a tensão AC que tá saindo daqui do transformador, mas depois dos capacitores aqui tá saindo 70 positivo, 70 negativo. 70 positivo, 70 negativo para essa topologia de amplificador de 3 pares assim por canal, tá mais que o suficiente. Você vai tirar um valor RMS considerável, a depender da sua carga na saída. Não vai nem aquecer muito. Então, nesse caso, eu dividi. Poderia até colocar menos transistores no canal de agudo. Mas aí, no decorrer do tempo, o mesmo cliente acaba fazendo modificações no projeto e a gente acaba modificando coisas. Então, a gente pode pegar essa barra novamente e colocar outro aparelho para substituir e colocar essa barra em outro amplificador. Inclusive, até quando eu pego, eu faço o cálculo, eu furei até para 2 transistores a mais. Ela dá 30 centímetros, eu também compro no Mercado Livre. E faço a furação, ela não vem furada. Eu faço a furação dela aqui em casa mesmo. Dá trabalho, mas é óbvio, tem um sacrifício, né, pra gente ter algum resultado. Então, se futuramente quiser acrescentar mais transistores e fazer modificações nesse amplificador aí, a gente consegue fazer também isso. Para quem também tem dúvida onde eu estou comprando transistores, eu compro junto com esse kit que vem com essa placa. Então tem um kit que vem já com radiador de calor e outro com só transistores, a régua e a placa. Esse kit pra gente que trabalha com eletrônica é bem interessante, porque os transistores a gente tem uma garantia que eles têm uma boa procedência. O cara vai vender o amplificador e ele quer que os transistores também sejam de boa qualidade para que o amplificador dele aprove. Então são transistores que a gente tem um grau de confiabilidade maior. Eu compro esses kits, não tô ganhando nada para fazer, para falar isso para vocês, é só porque tem alguns de vocês perguntam aí, e então eu compro lá esses kits aqui, ó, de Maurício mesmo, que vem já com a placa e com os transistores. Tem situações que eu acabo utilizando os transistores até em outros aparelhos, eu compro só para fazer realmente a reposição do estoque de componentes, né? Inclusive vem outros componentes também no kit, como os resistores de emissor, os diodos, as bobinas. Outra coisa interessante também, galera, vocês observam aqui que essa régua é um pouco diferente, porque eu acrescentei um pedaço aqui nela para colocar essas bobinas aí dos filtros, que são 3 canais, então precisa dos 3 filtros. Já vem o espaço e essas outras aí são colocadas assim. Eu acrescento pedaços mesmo, não dá nem para perceber tanto, mas ali tem uma pequena junção ali de placa, que é da mesma placa que em outros projetos eu acaba sobrando, eu tiro. Então é isso, a gente sempre vai guardando e vai fazendo essas utilizações de acordo com a necessidade. Fica um projeto, galera, que para as demandas, a gente conseguindo reduzir ao máximo o custo de produção, a gente consegue entregar um produto de qualidade para o cliente, ainda ganhar alguma coisa em cima, o cliente vai ficar super satisfeito e assim, é uma via de mão dupla, né? Todo mundo fica satisfeito. O mercado vende mais, a gente produz os equipamentos, a galera que lá usa vão curtir, vão fazer parte digamos assim, dos melhores momentos da vida do camarada. Essas coisas fazem parte, né? Comemorações, e eu enxergo isso dessa forma. Então, quando a gente enxerga um propósito naquilo que você faz, a gente trabalha de uma maneira
que facilita um pouco a vida da gente. E eu tô com um final de semana como hoje, gravando vídeo aqui pra vocês na maior alegria. E falando nisso, né, galera, agradeço demais a todos vocês que estão desde o comecinho aí, pra galera que tá chegando, pra quem tá chegando através desse vídeo. O canal é voltado ao mundo da eletrônica, mais especificamente ao mundo do áudio aqui. Vou ficando por aqui, esse foi o vídeo de hoje, fica todos com Deus. Aquele abraço, valeu, galera. Vou aumentar aqui, ó.